Caralho, esse aqui. Dani e Priscilão, quanto vocês cobram pra quebrar a perna da minha tia? Ela desligou meu roteador de noite. Viado, eu recebi um que era, por favor, meninas, forcem a cantora de axé a se posicionar. Ai, que saco. Nada de interessante ou relevante pra gente fazer. Tem uma tal de Pfizer aqui que mandou uns 80 e-mails pra gente ajudar ela. Quem será? Dani, eu falei pra ela não entrar. Fala baixo. Quem é essa senhora? Quem é você, querida? Olá, me chamo Pfizer e eu preciso da ajuda de vocês. Estamos ouvindo. Nós temos um avião com milhares de vacinas para o Brasil, mas o líder deles não quer deixar entrar. Que? Ele não quer salvar o próprio povo? Não. E votaram nesse homem? Sim, votaram nesse homem. Caralho, o avião tá onde? Está parado há 7 dias no ar e o combustível vai acabar a qualquer momento. Quanto tempo ainda temos? Temos 24 horas para vocês fazerem aquele avião chegar em solo brasileiro. Bom, não parece que vai ser complicado. Vai sim, porque ele tem mais de 1 milhão de motoqueiros. Ele tem o exército brasileiro e uma boiada de milhões altamente bem treinada para dar chifrada em quem chega perto. Ué, mas rodeio não é proibido no Brasil? Bom, eu não sei, eu só sei que ensinaram esses animais a votar. Vão precisar montar uma equipe para isso. Mas a gente só tem 24 horas. Sim. Vou chamar a Viúva Negra. Caiu do penhasco, Lana Del Rey. Foi cancelada, viado. Oh, meu Deus, não me digam que não tem ninguém para ajudar. Shh, fala baixo. Na verdade, nós temos várias cartas na manga. Então quem são? A primeira é a Dora Embuceteira. Ela é uma exploradora profissional e ela carrega com ela uma mochila que tem de tudo. Dora, Dora, Dora Embuceteira. Você aceita ir pro Brasil com a gente para salvar a população? Gente, o que que vocês acham? Devo aceitar ou não? O que ela tá fazendo? Com quem que essa porra tá falando? Ih, viado, essa mona aí tá bêbada. Olha quanto de bebida ela tomou sozinha. As crianças pediram pra eu aceitar. Que crianças? Eu sou sensitiva e elas morreram em 1929. E quem vai ser motorista? Ah, os motoqueiros indicaram uma menina muito legal. Você é Olivia Rodrigo? Sou eu. Você dirige carro? Eu peguei minha carteira de motorista semana passada. Dani, ela é só uma adolescente. Mas eu já sei dirigir. Bom, não sou lá essas coisas, mas posso ajudar. Bom, desde que você não atropele ninguém. Ai, eu só tenho que ver por causa da escola. Priscila, liga pra Grace e vê se ela tá vendendo atestado ainda. Ó, menina, tu sabe que tá pegando fogo ali na janela, né? Ah, eu sei. É estética. Agora que temos motorista, precisamos de alguém pra combate. Oi, mamacita, topa entrar numa treta com a gente? Não, gente, eu sou uma nova mulher. Mas é pra derrotar o presidente do Brasil. Eu estouro a cara desse menino. Eu estouro a cara dele. Ótimo, arruma suas malas. Já que vamos enfrentar um exército, precisamos de um exército também. Para isso, chamamos TikTokers. É impressão minha esse povo fica fazendo coreografia o dia inteiro. É exatamente isso que ser TikToker significa. E o que que eles vão fazer? Challenge. É tipo uma magia sobrenatural que contagia quem vê. Ah. Bom, essa é a nossa equipe. Eu, Navalha Noturna, Dora Embuceteira, Olivia Rodrigo, Mamacita e os TikTokers. Vocês precisam fazer barulho, só assim pra ter apoio do povo. Barulho! Era esse o barulho que você tava falando? Não precisava ser tão alto, mas acho que ela pode ajudar vocês. Enfermeira, quanto tempo ainda temos de combustível? Grisa, temos apenas 2 horas ou o avião vai cair conosco e as vacinas. Oh, meu Deus, e agora? Só mesmo um milagre. Olivia, assim que a gente te ligar, você chega aqui voando para buscar a gente. O que for bom para você? Como podem ver, a pista de pouso tá cheia de caminhões do exército. Precisamos fazer a limpa. A Conchita já se encontra em posição. Conchita, agora! É o que é para fazer mesmo que eu não lembro? Nós temos invasores! Chama o exército, chama os motoqueiros e a minha boiada! Vocês não vão deixar esse avião descer! Eu só vejo a minha mão na cara dele. Ele só vai parar quando ele levar um pau. Ah, é? E o que você vai fazer? Agora, ataquem cloroquina nelas! Mamacita, é hora do dilúvio!
Menos um dia de luta. Limpa, limpa, limpa. Todo óleo coletivo. Caralho, hein? Puta que pariu, hein, mamacita? Arrasou, hein? Isso é uma afronta contra as instituições! E deixar mais de 500 mil pessoas morrerem é o quê? Porra, Carol, para com essa chuva aí, já deu, já. Dani, parece que os 1 milhão de motoqueiros deles estão vindo pra cá. Alô, câmbio, TikTok já estão em posição? Estão! Que voz foi essa? Viado, foi com o Chita gritando de lá de longe. Ah, meu Deus, os motoqueiros chegaram. Pera aí, galera. Me ajudem a contar quantas motos tem aqui. 1, 2, 3, 4... 4! Dani, Priscilão, não tem 1 milhão de motos, é só 4! Mentira! Porra, a gente caiu em fake news, viado. Caralho, e você te pede pros TikTokers começarem a fazer um challenge. Vai lá, TikTok, faz o challenge. Droga! Tem mais apoiadores deles chegando! Greisa, nós limpamos a pista. Desce com o avião. Vocês não vão conseguir salvar o povo! Canalhas! Desiste, velhote. Você tá cercado. Alô, Olivia, vem pra cá rápido! Nem tente nenhum movimento, viu, genocida? Eu não sou um genocida! Será? Olá, mi gente! Ajuda-me a encontrar um genocida aí nesta imagem! Dora, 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 e você terá! Ah, meu Deus! Gente, será que eu vou perder minha carteira? Milhões de brasileiros foram vacinados devido à chegada das novas vacinas. Olha, milhões de brasileiros foram vacinados graças a gente! Isso não teria sido possível se não tivéssemos ido pra rua. Bom, pelo menos o genocida tá no lugar onde ele sempre deveria estar. Eu sou o presidente! Me botaram aqui! Eu vou fazer um disparo de mensagem! Não pense que vai ficar assim! Minha boiada tá vindo aí e eles vão me tirar daqui! Ai, cala essa boca! Deixa de ser chato! Homem chato!